desde mudanças de balanceamento, mudanças de qualidade de vida, retrabalhos completos em operadores como Caveira, Blackbeard, até uma porrada de novas skins. Há muito tempo a gente não para ver as ideias da comunidade sobre novos conteúdos pro Seed e agora chegou esse momento. Momento esse pra gente reviver a série Operation Wishlist aqui do canal, que agrupa as melhores ideias da comunidade. Hoje mesmo a gente tem uma lista de tópicos bem legais pra conversar. Então, senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo com as melhores ideias da comunidade na Operation Wishlist. E rapaziada, eu tô muito feliz de poder trazer essa série de volta. A comunidade há anos sempre apresentou conceitos de diversas novidades muito bem produzidas e várias vezes elas foram fruto de inspiração para novos conteúdos oficiais por parte da Ubisoft. Tem gente que brinca dizendo que a Ubisoft não consegue fazer nada, que a comunidade sempre faz um trabalho melhor. E vamos ser sinceros, após quase 10 anos de conteúdo, eu acho que algumas sugestões por parte da comunidade não seriam nada mal pra Ubisoft, né? Então, pra começar pela parte de balanceamento sugeridos pela comunidade, com o Sense, a galera já tá conversando sobre um grande buff nos projetores, fazendo com que ao passar pela parede o defensor ele seja spotado e fique cego. Além dele ter a visão comprometida, ele também receberia 5 pontos de dano ao passar pela parede. Eu concordo que o Sense ele precisa receber alguns buffs, mas essa parte do dano eu achei meio... calma lá, né? Seguindo com o Zero, a ideia é a seguinte: permitir que a câmera Argus possa desabilitar as luzes de um determinado cômodo, o que permitiria ele usar a clássica e marcante máscara noturna do Splinter Cell, que é um playstyle cômico da franquia do Sam Fisher, né? Aqui eu acho que é um pouco mais de sonho por parte da comunidade esperar que isso daqui chegue algum dia dentro do jogo, mas eu gostei da ideia. O Oryx, por sua vez, é um operador que já apareceu aqui nessa série antes. A gente já conversou sobre outros balanceamentos, mas esse daqui é bem plausível. No caso, permitir que o Oryx suba os sapões ainda fechados, exatamente como a Amaro consegue fazer com o gancho dela também. E sendo bem sincero, pela explicação de como funciona o gadget do Oryx por toda a sua construção óssea, isso daqui acaba fazendo muito mais sentido pra mim do que um gancho que quebra madeira como funciona com a Amaro, viu? E baseado na quantidade de poréns que existe para fazer um Oryx funcionar naquela rodada, eu acho que isso daqui seria muito bem-vindo para ajudar a criar janelas de oportunidade melhor pro Oryx, não é? Com a Finca, essa ideia é um pouco mais antiga, ela veio do Zima95, que é um cara que já criou diversos conceitos que resultaram em adições oficiais por parte da Ubisoft dentro do jogo. E em 2021 ele conceituou um rework pra Finca que agora não teria mais o surto de adrenalina, e sim uma granada de nanite que seria arremessável e duraria por 10 segundos. A fumaça da granada seria capaz de desabilitar eletrônicos como se fosse uma mini MP, destruir projéteis e também, é claro, healar os aliados. Dessa forma, a Finca seria bem mais versátil e o processo de cura seria bem mais individual para quem estivesse ali na área da fumaça da granada, e não só os atacantes poderiam receber isso daqui também, tá ligado? E pô, é bizarro que isso daqui foi criado em 2021 e olha como que ainda parece algo moderno, tá ligado? Sem contar que o Z-Man, ele já apareceu diversas vezes aqui nessa série, ele é muito bom em efeitos visuais, o que dá um ar bem legal nas concepts que ele faz, e não à toa que o Bikini Body chamou ele para uma collab recentemente. Os dois criaram juntos uma concept de como poderia ser o retrabalho já confirmado, inclusive, pro Blackbeard. A ideia se consiste em remover, óbvio, o escudo de arma que existe hoje e criar um arpão que conseguiria travar uma única posição, forçando os jogadores a terem que pular pelo arpão, criando assim um obstáculo impedindo eles de abrirem em você. Sendo bem sincero, eu gostei bastante disso daqui, mas eu acho que isso daqui seria algo bem mais situacional. E combina mais, na verdade, com um novo operador do que com o Blackbeard em si. Como sempre, o Z-Man ele mandou muito bem e visualmente falando, isso daqui ficou muito perfeito. Ele até projetou o suporte pro arpão ficar mais realista e tudo mais. E o Justin Loringer, que é um dos devs responsáveis pela criação de novos operadores, ele também concorda que isso daqui seria mais viável para um novo operador do que um rework em si. Ele ainda explicou que a parte mais complicada de qualquer coisa que envolva um gadget físico no jogo no ponto de vista de um dev é evitar posições inadequadas, como subir em cima de móveis para chegar a posições que você não deveria ser capaz de alcançar, como aquele truque do pulo duplo usando os escudos, por exemplo. Toma. A última ideia de balanceamento fica na Caveira. Foi sugerida uma versão alternativa para o interrogatório da Caveira, onde aqui você teria que ficar pressionando o botão para continuar extraindo mais informações do atacante ao decorrer do tempo. Dessa forma, quanto mais tempo você fosse interrogando, iam aparecendo mais informações, como a posição de mais atacantes e a vida que eles estão atualmente, como se fosse realmente um interrogatório que você tivesse ao decorrer do tempo extraindo informações de pouco em pouco. A interrogação mais curta, de acordo com essa concept, duraria 2 segundos e meio, e caso o atacante fosse salvo pelos teammates, ele não poderia correr, igual como a
acontece quando você cai no capacho da Frost, bem como deixaria o rastro de sangue durante um tempo também. E sinceramente, isso daqui é genial, tá bom? Isso tornaria a caveira muito menos punitiva e daria mais chances de revidar se você fosse interrogado, não entregando tudo de uma só vez. E se você combar com o fato que o Deimos já consegue counterar a caveira hoje, isso daqui seria bem menos frustrante no final do dia. Passando pro tópico de mudanças de qualidade de vida, que são aqueles pequenos ajustes que são feitos para melhorar a qualidade do jogo, foi sugerido a gente ter como remover os reforços das paredes reforçadas e receber os reforços de volta. Mas isso daqui é apenas durante a fase de preparação para fazer sentido e não deixar os trolls ficarem trollando a partida, né? A justificativa é que de vez em quando a galera acaba reforçando umas paredes meio nada a ver, e com isso daqui o problema meio que seria corrigido. Outra ideia ficaria na customização do HUD, te permitindo salvar presets e ir alternando entre eles para não ter que ficar customizando sempre manualmente de novo as suas preferências. Além do mais, esse mesmo usuário ele sugeriu uma interface diferente com alguns elementos um pouco mais clean na tela, e também até uma atualização no mapa Mansão, criando uma passarelazinha ali entre a estátua e o bombe do viado. Será que isso daqui daria bom, mano? Sobre isso eu não sei, mas eu sei que você precisa se inscrever nesse canal. Esse ano a gente tá na meta de conseguir os 400 mil inscritos e o seu sub faz total diferença. Dá essa forcinha pra gente aí, vai? Essa daqui agora é uma sugestão bem simples, porém bem útil. No caso, ajustar o ícone das bombas para algo como o A ficar com um círculo em volta dele e a bomba B com um quadrado em volta dele. Dessa forma seria bem mais fácil distinguir os bomb sites durante a gameplay, principalmente na hora que o defuser é instalado e começa a pressão do After Plant, né? Ainda falando do defuser, já pensou como seria um rework que permitisse você olhar para os lados enquanto defusa e ter mais visão do que está acontecendo? Ou até se o processo de dronagem fosse igual ao Ready or Not, onde você consegue movimentar o seu operador totalmente enquanto você controla o seu drone pelo tablet? Eu acho que todo jogador de Rainbow Six em algum momento já sonhou com isso daqui, né? Ainda nessa linha de qualidade de vida, já passou da hora da gente conseguir controlar individualmente o volume do microfone de cada teammate, né, da Ubisoft. Tem hora que um fala muito alto, o outro fala muito baixo, pra você encontrar o equilíbrio disso é terrível, cara. Esse mesmo usuário que sugeriu essa ideia do VoIP, ele sugeriu no Twitter uma ideia de mecânica agora, onde você poderia guardar a sua arma e puxar uma faquinha no lugar. Fazendo isso, você ganharia 5% de velocidade a mais no seu operador. O que meio que inutiliza o novo cabo horizontal, né, mas enfim. E sobre os eventos sazonais, o Pendo deu uma ideia bem inteligente. E se no lugar da gente receber um Alpha Pack gratuito, a gente ganhasse um token no lugar? Igual funciona nos Bravo Packs no nível 100 do passe de batalha, onde aqui você poderia desbloquear um pacote de skins ou um item da coleção específico que você queira totalmente de graça. No final do dia, não tiraria muito do lucro da Ubisoft com os eventos e ainda reduziria aquela frustração de você ganhar algo que você não queria nos Alpha Packs do evento, né? Falando de skins agora, um ajuste bem legal seria ter os retratos de operadores nos pacotes de time. Dessa forma você poderia ter o card da Oza da FaZe Clan, o Fenrir da G2 e por aí vai. Ou até quem sabe skins de time ou da liga profissional para drones também seria bem legal, né? E nada melhor do que ver skins da comunidade, né? Olha só, por exemplo, essa R4C Ancient Jewel, que foi sugerida inclusive através de uma ideia da Ubisoft adicionar skins da comunidade no Marketplace, igual funciona no CS, por exemplo. E galera, sinceramente, isso daqui traria cada obra de arte dentro do jogo. Olha essa skin, os detalhes dela, cara. Que obra de arte, tá maluco, tá maluco, tá maluco. Ainda falando de coisa insana, se liga só nessa Black Ice Rainbow, com as cores do arco-íris, que parada insana. Eu ainda sou fã da ideia de trazer uma Black Ice de cada cor, mas isso daqui só já traria um item bem massa. Falando de skins de time, se liga só nessa K1A Niponha do meu mano Infinity, e até essa concept de uma nova jersey da Nip. Saca só os detalhes dessa jersey com as letras japonesas, o dragão no fundo, pô, tá maluco, que coisa linda. Tem esse smokezinho da Guidance também, bem trabalhado, o Smoke talvez seja um dos operadores mais versáteis para criar skins de time hoje, a Randa Vivo Cage com direito a fundo de card temático e até uma skin temática pra R4C. O Infinity ele fez duas versões e essa dourada aqui ficou insana. Tá bom? Baseado que a VK não tem nada no R6 Share por enquanto, seria legal estrear o programa com essa skinzinha, viu? E pra fechar esse tópico de skins de time, que como vocês sabem, estão pecando bastante porque não estão seguindo a identidade do time, saca só essas ideias de skin pra M80 seguir, toda verde zona com detalhes pretos insana, essa RX da FaZe Clan bem clean mesmo, mas muito bem produzida, e até essa simples MX4 da Talon PSG, que é aquilo. É o básico que funciona e até lembra a tão cobiçada degradê também, né?
Eu espero de verdade ver mais skins de time nessa pegada, porque tá complicado ultimamente, viu? E por fim, uniformes novos, como esse da polícia da Irlanda pra Thorn com jeans e balaclava, trazendo elementos dos uniformes reais da Garda e RU. Esses dois sets pros franceses, com montanha de bonezinho e a tweed de óculos com headset, que daria um ótimo passe de batalha, inclusive. E até novos pacotes Elite pra Osa, com um visual mais Master Frame, que seria talvez o que ela usaria durante os treinamentos. Um design alternativo pra Yana Elite, baseado em uma artwork oficial. Aliás, a Yana em algum momento ela poderia ter recebido esse uniforme como um Elite e conceituaram pra gente ver como que seria dentro do jogo. E o melhor de longe pra mim, Clash Elite. Talvez eu ache que eu seja uma das poucas pessoas que goste da Clash e acho que ela merece mais potencial e carinho da comunidade, mas cara, que negócio maneiro. E o melhor de tudo, baseado em uma artwork oficial da operadora também, então faria sentido esse uniforme existir dentro do jogo. Qual é, Ubisoft? Dá um pouquinho de amor pra carequinha, vai. Eu só sei que a comunidade manda bem demais, e assim como no passado, eu espero ver muitas dessas ideias dentro do game em algum momento. A gente já viu que impossível isso daqui não é, porque a Ubisoft vive de olho nas ideias da comunidade. Eu vou continuar de olho por aqui, procurando sempre as melhores ideias pra trazer pra vocês, mas por hora, eu vou ficando por aqui, e eu só tenho a agradecer você pela presença durante todo esse vídeo. Muito obrigado pela sua companhia, e eu espero poder contar com você por aqui no meu próximo vídeo, e... até mais, galera, fique com Deus!